Uma mensagem para o seu dia com o Padre Juarez de Castro. Hoje é Sábado Santo, Sábado da Aleluia. Chamamos Sábado da Aleluia porque nesta madrugada de sábado para domingo Jesus vai ressuscitar. Cantaremos Aleluia, mostrando a nossa alegria porque Jesus venceu a morte, Jesus venceu a dor, Jesus venceu a cruz. Hoje é Sábado da Aleluia. E nesse Sábado da Aleluia nós enchemos o nosso coração de esperança e expectativa porque nós sabemos que Jesus é vencedor, que Jesus é vitorioso. Mas estamos vivendo ainda a dor da sexta-feira da paixão. A dor da cruz, do sangue derramado, das cusparadas, do escárnio, das ofensas, do vexame. Ainda sofremos com o nosso Deus que sofreu e morreu na cruz. Mas o nosso coração se enche de alegria, se enche de esperança, se enche de expectativa. Porque o nosso Deus não é um Deus vencido, Ele é um Deus vencedor. O nosso Deus não é um Deus derrotado, o nosso Deus é um Deus vitorioso. E Ele vai ressuscitar. E quando Ele ressuscitar, Ele trará para nós a vida. E quando Ele ressuscitar, Ele trará para nós a esperança de que nós não morremos mais, mas ressuscitaremos com Ele. Esperemos, esperemos, porque o Senhor nos trará a vitória. Vamos rezar agora, suplicar de Deus o seu amor e a sua bênção. Senhor nosso Deus, te pedimos a bênção enquanto esperamos a tua ressurreição. Sabemos que não estaremos órfãos, sabemos que não estaremos sem a tua assistência e o teu amor. Por isso, Senhor, vem. Vem depressa nos salvar e traz, Senhor, a cada um de nós a alegria, a força, a paz, a vida nova. Confiamos em Ti, Senhor. Dá-nos esperança, dá-nos paz e abençoa-nos agora, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Eu vou voltar amanhã, gente. Amanhã, nesse dia feliz da ressurreição. Amanhã, para agradecermos a Deus por Ele ter ressuscitado. Um bom dia para você e Deus abençoe você e sua família.